Olá, pessoas! Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês o que que a gente faz quando um ponto nosso cair. Então vamos lá. Aqui eu tenho meu trabalho em Stockinette. Stockinette é aquele ponto que forma os Vs, né? No na frente. O que que eu vou fazer? Vou aqui só chegar mais ou menos na metade para poder mostrar o que que a gente faz. Vamos supor que eu tô tricotando e daí eu puxei um ponto e o outro veio junto e caiu. E aí, o que que eu faço? A primeira coisa que a gente faz quando um ponto cai é segurar ele com um marcador, com um alfinete, pode ser até uma linha, você vai passa uma agulha de tapeceiro com um fio mais grossinho. A gente vai segurar ele para ele não cair mais. Daí você pode até continuar tricotando e depois recuperar ele. Mas aí. Daí eu vou precisar de uma agulha de crochê para poder subir ele de volta. Daí. Como vocês podem ver, quando um ponto cai, ficam essas linhas aqui assim, essas escadinhas que a gente chama. Cada uma delas representa uma carreira que eu vou ter que subir esse ponto caído. Vamos lá, vou puxar ele aqui, tirar ele do. Eu vou pegar minha agulha de crochê e vou colocar no meu ponto. Vou passar a agulha por trás do fio e vou puxar. Próximo. Aqui o último. Na hora de colocar na agulha, você tem que tomar cuidado para colocar a perninha do lado direito para frente e a do lado esquerdo para trás. Então, eu vou colocar ele de assim no ponto, na agulha. Senão ele fica torcido. E é isso. E aqui a gente recuperou o nosso ponto. Então é isso, gente. Espero que esse vídeo ajude vocês bastante a não se desesperar na hora que o ponto cair, porque ele vai cair, cai de todo mundo. E deixa suas dúvidas nos comentários, assinem o canal e até a próxima. Beijo!